Caríssimos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos à nossa celebração. Hoje, sexto domingo do tempo comum. Hoje também celebramos o domingo do dízimo, o alimento que nos fortalece e também que dá sustento à nossa igreja. Você também que nos acompanha pela página do Facebook, seja bem-vindo à nossa celebração. Com muita alegria, vamos iniciar cantando. Alegres vamos à casa do Pai, e na alegria cantar seu louvor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Alegria nos tem do Senhor, seu amor nos conduz pela mão. Ele é luz que ilumina o seu povo, com segurança lhe dá salvação. Alegres vamos à casa do Pai, e na alegria cantar seu louvor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Vamos cantar o refrãozinho em nome do Pai, invocando a Trindade junto. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Para louvar e agradecer, bem dizer e adorar, estamos aqui, Senhor, ao seu dispor. Para louvar e agradecer, bem dizer e adorar, te aclamar, Espírito de amor. Irmãos e irmãs, que a graça do Senhor, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom, seja bem-vindo com muita alegria, casa do Senhor, nesta tarde de domingo. Vamos celebrar com todos. Tem compaixão da miséria humana e restitui a dignidade humana que é suprimida e é massacrada pela lei da lepra. Mas importante, sim, a doença existe, mas a lei não pode superar a pessoa humana, a vida. Muitas pessoas doentes, agora nesse tempo da pandemia, da Covid-19, nosso país já está nos 240, isso já chegou dentro de 40 mil, a perto. É uma doença que ninguém sabe onde ela está. Tem esse gesto de não tocar com nossas mãos, né? Falar. Ninguém sabe onde está. Esse gesto do nosso Pai, do nosso Senhor. Neste momento, segundo o tempo comum, a igreja é consagrada no dia do dízimo, a décima parte. A vida, a água,
nossa mente, nosso pensamento. Como nós somos medrosos. O medo é uma coisa que nos afasta de tudo. É pecado de ter medo mesmo. A coragem, uma virtude, mas o medo é uma coisa ruim. E por a gente ter medo, a gente se afasta e às vezes até se acovarda. Deixa de fazer aquele bem que só pedir perdão a Deus para que a sua misericórdia faça superar esse medo que nos impede a ver, de dar o testemunho, a vida, ao serviço, aos irmãos. Eu confesso a Deus e a vós, irmãos, tantas vezes pequei, não fui fiel. Pensamentos e palavras, atitudes e omissões, por minha culpa, tão grande culpa. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Peço a Virgem Maria, nossa mãe, e a vós, meus irmãos, rogueis por mim. A Deus Pai que nos perdoa e nos sustenta em sua mão, por seu amor, tão grande amor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. O leproso ajoelhou diante de Jesus. Queria fazer esse gesto, por favor, para receber o perdão. Ajoelhe. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Com esta alegria do perdão de Deus em nossa vida, de pé vamos louvar a Deus com toda a sua oração de louvor a Deus, expressando essa alegria do perdão. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens porém amados. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens porém amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós nos louvamos, nos bendizemos, nos adoramos, nos glorificamos, nós nos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, você tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Você tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Você estás à direita do Pai, tem de piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai, na glória de Deus Pai. Amém, amém. Amém, amém, amém. Ora.
Oremos. Ó Deus, que prometeste permanecer nos corações sinceros e retos, dai-nos por vossa graça viver de tal modo que possais habitar em nós. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Livro dos Reis. Naqueles dias, Naamã chegou com seus cavalos e carros e parou à porta da casa de Eliseu. Eliseu mandou um mensageiro para lhe dizer: vai, lava-te 7 vezes no Jordão e tua carne será curada e ficarás limpo. Naamã, irritado, foi-se embora dizendo: eu pensava que ele sairia para me receber e que de pé invocaria o nome do Senhor seu Deus e que tocaria com sua mão o lugar da lepra e me curaria. Será que os rios de Damasco, o Abana e o Farfá não são melhores do que todas as águas de Israel? Para eu me banhar nelas e ficar limpo? Deu meia volta e partiu indignado. Mas seus servos aproximaram-se dele e disseram-lhe: Senhor, se o profeta te mandasse fazer uma coisa difícil, não a teria feito? Quanto mais agora que ele te disse: lava-te e ficarás limpo. Então ele desceu e mergulhou 7 vezes no Jordão, conforme o homem de Deus tinha mandado. A sua carne tornou-se semelhante à de uma criancinha. E ele ficou purificado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sois Senhor para mim, alegria e refúgio. Sois Senhor para mim, alegria e refúgio. Feliz o homem que foi perdoado e cuja falta já foi encoberta. Feliz o homem a quem o Senhor não olha mais como sendo culpado e em cuja alma não há falsidade. Sou Senhor para mim, alegria e refúgio. Eu confessei afinal meu pecado, a minha falta vos fez conhecer. Disse: irei confessar meu pecado e perdoaste, Senhor, minha falta. Sou Senhor para mim, alegria e refúgio. Regozijai-vos, ó justo em Deus, regozijai-vos, ó justo em Deus, e no Senhor exultai de alegria, corações retos cantai jubiloso. Sou Senhor para mim, alegria e refúgio.
Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quer comais, quer bebais, quer façais qualquer coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Não escandalizeis ninguém, nem judeus, nem gregos, nem a igreja de Deus. Fazei como eu, que procuro agradar a todos em tudo, não buscando o que é vantajoso para mim mesmo, mas o que é vantajoso para todos, a fim de que sejam salvos. Sede meus imitadores, como também eu sou de Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Um grande profeta surgiu. Surgiu entre nós, se mostrou. É Deus que seu povo visita. Seu povo meu, Deus visitou. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um leproso chegou perto de Jesus e de joelho pediu: se queres, tem poder de me curar-me. Jesus, cheio de compaixão, estendeu a mão e tocou nele e disse: eu quero, fica curado. E no mesmo instante a lepra desapareceu e ele ficou curado. Então Jesus o mandou logo embora, falando com firmeza: não contes nada disso a ninguém. Vai, mostra-te ao sacerdote e oferece pela tua purificação o que Moisés ordenou, como prova para eles. Ele foi e começou a contar e a divulgar muito o fato. Por isso, Jesus não podia mais entrar publicamente na cidade. Ficava fora em lugares desertos e de toda parte vinham procurá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Almas acender o amor de Jesus, o amor de Jesus. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Caros irmãos e irmãs, neste domingo, o sexto do tempo comum, toda a igreja celebra a memória, a paixão, morte, a ressurreição de Jesus. Essa é a coisa bonita da nossa igreja, fazer memória do Filho de Deus, que nesta terra passou mostrando como nossa vida devia ser, plenamente para servir, se doar. E chegou o ponto dele ser crucificado, porque tudo que ele fez foi bom, mas para a humanidade não foi bom.
Alguns não gostaram que ele fazia. Então hoje a palavra nos vem mostrar como Jesus queria que acontecesse nesta terra, mandado pelo seu Pai, o respeito pela vida. Temos a cena do homem que se aproxima de Jesus, o leproso, e pede a misericórdia da sua cura diante de Jesus. Ele sabia que não poderia fazer aquele gesto ali, porque a sociedade lhe colocou fora do convívio, do toque humano. E ainda pior, consagrado pela própria religião. Religião significa ligar a Deus, o homem a Deus. Religião que desliga não é religião de Deus. Questionado. Então diz Jesus, também não por outro lado, não podia tocar naquele homem. Ele sabia, ele era mestre, ele era rabino, ele infringira a lei. Mas ele tocou para purificar o homem. E por si assume as consequências. E uma delas, Jesus não pode mais entrar na cidade, porque ele é perseguido pelas autoridades, vai para o deserto. Mas assim mesmo o povo vai atrás, porque vê nele um homem extraordinário, que valoriza e edifica a vida. Senhor, eu sei que tu tem poder de me curar. Queres? Eu quero. Jesus fez o gesto de estender a mão, tocou nele e diz que a lepra desapareceu. E o homem explodiu de alegria, mas ele tinha que fazer um gesto para poder ele se introduzir na sociedade, o sacrifício lá no altar lá no centro do templo. E lá ele não conteve dizer que foi Jesus que curou. Por isso Jesus não podia mais entrar na cidade, porque ele ia ser perseguido. Ele não chegaria ao fim se ele não fosse para o deserto. Porque a missão dele não era de curar curandeiro, mas era de morrer por todos nós, para abrir o céu. Novo tempo, a nova criação ia acontecer com sua morte. E o último gesto para a humanidade de Jesus foi a hora da lança. Saiu sangue e água. Não tem mais nada. Já fiz tudo. Portanto, caros irmãos, Jesus nos deixa este exemplo, essa maneira de como realmente ver a vida como dom de Deus. E a vida não pode ser perseguida pelo mal lei, ela deve ajudá-lo, mas essa lei exclui. Hoje tem muitas lepra também, de várias maneiras dos nossos tempos. Uma delas, gente, é o desemprego. Porque quem não tem emprego, como é que vai viver? Fica marginalizado, fica à margem. E está crescendo o nosso país. Diz a estatística que já chegou a 14 milhões, mas já, na realidade é 15 milhões. É muito alto esse número. E parece que não tem uma saída, não tem uma perspectiva para o povo. A droga é outra doença, outra lepra. Não tem controle. Não sei onde que constrói, que produz isso. Isso não é de hoje. Onde que está a origem? Ninguém consegue.
queimas e queima toneladas, mas multiplica-se cada dia. Isso é uma doença, afeta, destrói a vida. A miséria, nosso país é um país piramidal, os ricos, os médios e essa massa pobre, miséria. É. Como é que pode? A miséria cresce. Quem tem, mais quer. Quem não tem, mais vai se afundando. Então, e às vezes a própria religião não ajuda. A vida fica dando as mãos para o poder, que oprime essa massa que está excluída. A própria religião, às vezes a nossa comunidade também, tem norminhas, cri-cri, é, que seleciona, que exclui, que coloca rótulo nas pessoas, os escolhidos, os que não são escolhidos, fora. Existe isso, é uma realidade. Não pode ser assim. A igreja, ela é a mãe, diz o Papa. O Papa diz que a igreja deve ser mãe, que acolhe, não é madrasta. Para concluir e nos ajudar melhor ainda, tem um exemplo deste homem que vem de longe em Israel, atrás daquele homem do Eliseu, o profeta. Ele vem em busca da cura também da lepra. Existia lá em Damasco, no exterior, lá no estrangeiro. Mas ele encontrou uma realidade que lhe deixou chocante. Não conseguiu ver o profeta. O profeta mandou alguém dar a ele um recado, que ele fosse lá 7 vezes no Jordão. Ele disse: mas como? Será que lá no meu lugar, em Damasco, Abama, Fafá, águas belas, não é melhor do que daqui? Não vou. Mas alguém que estava lá com ele: olhe, mestre, acate a voz, o mandado, o pedido do profeta. A gente não quer ouvir a voz do profeta, porque a voz do profeta não é doce, não, é amarga. A gente só quer ouvir palavrinhas docinhas. Não existe palavras docinhas na missão de Jesus, porque ele tem a cruz. Tem muita gente que quer uma religião sem cruz, corta, fica cotó. E a surpresa que ele fez o gesto e curou-se, porque ele acatou, mesmo não por si, mas pela ajuda dos outros, a força, a voz do profeta. São Paulo, por outro lado, nas suas comunidades, em Corinto, eram problemas sérios e às vezes banais. Era uma briga por causa que estavam comendo a carne que era oferecida aos ídolos. Esse já tem no requisito que vinha aquela carta, quando fizeram aquela assembleia, que evitasse comer. Já era muita coisa. Aí Paulo diz: mas olha, quer comer, quer beber, faça para a glória de Deus. E não sejam mesquinhos nessas coisinhas. Procure evitar escândalo. Se faz mal, evita. Eu faço mesmo. Eu quero agradar todos, eu não quero feri-los.
Se é para estragar o rebanho, então vamos fazer o possível. E se uma coisinha que deve ser superada, paciência. A vida na comunidade fica brigando por coisinha de nada. Faz um copo d'água numa tempestade. É chamado a PF, Pastoral da Fofoca. E uma comunidade que tem essa pastoral está despachada. Fica marcando o passo, nunca vai para frente. Porque falta união, falta discernimento, falta o conjunto para ter a força. Porque a pastoral da fofoca dilata as pessoas, afasta as pessoas. Então, meus irmãos, que bom. Jesus está dando esta orientação pelo seu próprio testemunho, valorizando, instituindo a pessoa humana. Ela que é importante. Olha, uma coisa bonita que tem acontecido na igreja realmente é a pastoral do dízimo. O dízimo é uma bênção das bênçãos, tem a vida. Aí muitas vezes a gente só quer o dinheiro dos dizimistas, não se preocupa de fazer uma visita. Ele não sabe quando a pessoa está doente, o que fazer, um gesto concreto, aquela família, de levar até uma cesta de um alimento, não vai resolver, paliativo, mas serve nessa hora da fraqueza, da necessidade. Não, acontece isso, não é mesmo? Quer saber que o dízimo chegue. Isso não é correto. E olha, gente, é uma coisa mesmo belíssima, linda, como as pessoas consagram seu dízimo. É lindo isso, seu gesto, a sua alegria, poder colaborar. Por isso hoje, nesse domingo, pedimos a Deus, nosso Pai, que Ele é tudo, abençoe nossas famílias, abençoe nosso dizimista, para que essa pastoral, ela dilate cada vez mais com esse gesto da partilha, do amor, do respeito, da consideração e da valorização da pessoa, e não em si o dinheiro, mas que nós possamos estar sempre conscientes de que o importante é a pessoa e é sempre o encontro dela, sentir também as suas necessidades e procurar ser solidário, não é mesmo? Então, vamos dar uma salva de palmas para o nosso dizimista daqui de São Pedro, que é lindo isso mesmo, olha. E eu espero que eles continuem nos dando esse apoio e que a igreja possa responder esse apoio, também lhe dando acesso, lhe acolhendo e dando oportunidade. Porque às vezes as pessoas vêm procurar a igreja, ela é vedada. As barreiras impedem, as pedras impedem, né? Por que isso? Então vamos deixar essas coisas que impedem às vezes as pessoas ter acesso à nossa comunidade. E às vezes até vão em cima do padre, quando o padre faz um gesto para acolher uma pessoa que vem falar com o padre, porque não passou pelaquela equipe, sei lá, pelos donos. É triste nessa igreja essa palavra dono. Existem. E às vezes querem ser mais do que o padre, do que, não é? Sejam, não é? Jesus também sentiu essas dificuldades, como eu não. Mas a gente procura fazer. Olha, eu já visitei aqui esses 3 dias, eu já visitei 4 famílias aqui. E eles ficaram muito felizes. Que o padre nunca tinha ido na casa deles. Bom, e é simples, conversa, toma um cafezinho. Já tem um senhor que eu vou celebrar a missa na casa dele quando melhorar mais a pandemia, porque ele não pode vir aqui,
Mas ele era dizimista daqui, muito tempo. A igreja tem que ir lá. Não vai celebrar todo domingo, uma vez ou outra, uma vez, não é? Marca também. Ele se sente lembrado. Concluindo, que Deus nos ilumine, há de fato ter coragem para quebrar essas barreiras que muitas vezes nos separam. E Jesus quebrou a barreira, aquele também me quebrou a barreira e foi muito feliz, muito abençoado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar o vivo e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Elevemos a Deus nossos pedidos, considerando hoje o gesto da partilha e esta dignidade humana que é restituída por Jesus, agradecendo a vida. Você está convidado a responder: iluminai, Senhor, a vossa igreja. Iluminai, Senhor, a vossa igreja. Fortalecei a vossa igreja, Senhor, em sua missão de ser casa acolhida aos fracos e dos pecadores, na mesma misericórdia de Cristo, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa igreja. Dai perseverança e coragem a todas as pessoas que estão fazendo o tratamento de suas enfermidades, para que tenham esperança no amparo de seus irmãos e irmãs, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa igreja. Por todos os nossos dizimistas e benfeitores, para que sempre possam, através de um fiel, de sua fiel contribuição do dízimo e da oferta generosa, manifestar a Deus a sua gratidão por todos os benefícios recebidos, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa igreja. Pelas nossas famílias dizimistas, para que obtenham sempre de Deus a certeza de que a sua opção pelo dízimo como forma de retribuição é uma fonte de força evangelizadora, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa igreja. Pelos nossos dizimistas de nossa área pastoral, que generosamente procuram sustentá-lo em sua missão de evangelizar, para que sejam sempre poderosamente abençoados por Deus em suas vidas e em suas famílias, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa igreja. Vocês têm um envelope aqui, eu disse, meu irmão, aí? Já está. Mas geralmente é para fazer na hora da clã, tá? Fica logo não. Então vamos fazer a oração do dízimo, que você já sabe, né? Estenda sua mão direita assim para cá, apontar. Senhor, fazei com que eu seja dizimista cada vez mais consciente, e cada dízimo que eu der seja um verdadeiro agradecimento, um ato de amor. Desenvolva em mim um espírito comunitário para que eu possa trabalhar no crescimento da nossa comunidade, e que meu dízimo não seja agradável a Ti, Senhor. Ajudai-me a dar com liberdade e justiça. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Então vamos prosseguir com a mesa do pão. De mãos estendidas, ofertamos o que de graça é
recebemos de mãos estendidas, ofertamos o que de graça recebemos. A natureza tão bela, que é louvor, que é serviço. O sol que ilumina as trevas, transformando-as em luz. O dia que nos traz o pão, e a noite que nos dá repouso, ofertamos ao Senhor o louvor da criação. De mãos estendidas, ofertamos o que de graça recebemos. Irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Meu Deus, que este sacrifício nos purifique e renove, e seja fonte de eterna recompensa para os que fazem a vossa vontade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, nós reconhecemos ser digno da vossa imensa glória. Vim em socorro de todos os mortais com a vossa divindade, servir-nos de nossa condição mortal, para nos libertar da morte e abrir-nos o caminho da salvação. Por Cristo Senhor nosso, por ele os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei também a nós nesta noite, associando aos seus louvores, cantando a uma só voz, o Santo. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão. Ele tomou o pão, deu graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos,
dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e o sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso arcebispo Dom Irineu e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, especialmente os dizimistas daqui, já falecidos, nossos parentes, amigos e benfeitores da pandemia, nossos irmãos brasileiros que morreram. É tão dolorida essa morte pela Covid. Não poder as condolências finais ser feitas. Acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, de maneira especial os doentes. Que Deus abençoe os que trabalham na linha de frente, nos hospitais, enfermeiros, médicos. Coragem. Os que nasceram nesta data de hoje, hoje é 14 de fevereiro. Uma salva de palmas para quem nasceu hoje, viu? Parabéns. Ontem foi o aniversário do Padre Ivaí. Vocês conhecem o Padre Ivaí? Pois é, fez 54 anos. Bem novinho ainda. Toda a nossa equipe do dízimo, que Deus abençoe. Também São Pedro abençoe esta equipe do dízimo. Uma equipe bonita que trabalha na gratuidade, às vezes até mal recebida, mal compreendida, pouco crédito. Mas ela é a força também. Nosso dizimista, que Deus abençoe seu coração, sua vida, dê saúde, perseverança, segurança no seu trabalho, na sua família. E aqueles que não são dizimistas, que eles sejam tocados pelo nosso exemplo, pelo dinamismo, pela alegria que dá o dízimo à vida, a pessoa que dá o dízimo, que colabora, né? Consagra o dízimo. Muita experiência bonita. Então, e aqueles também, a coleta, claro, a coleta também é outra coisa, a gente esquece, mas a coleta também é uma coisa bonita, as pessoas dão com simplicidade. Jesus estava no templo e ele viu a viuvinha entregar lá 2 mil moedinhas, pique, os quitinhos derramavam, todo mundo ouvia se aparecer, né? Então a coleta, que Deus abençoe. E dai-nos participar da vida eterna
com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos. Por Jesus Cristo, vosso Filho, concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não me deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Agora estenda sua mão direita em direção à sua casa, sua rua, através da avenida. Ó Pai, livrai de todos os males e dai-nos hoje a vossa paz. E ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, a quebra do amor e protegidos de todos os perigos, especialmente da Covid-19. Que aflige a humanidade. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Enquanto a pessoa não for valorizada como deve ser, é furado falar de paz. Beleza? Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, como o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Jesus repare nossa vida para a vida eterna. Amém. Beleza da vida, presente do amor sem igual, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem livrar-nos do mal, vem dar-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Falar do teu filho às nações, vivendo como ele viveu,
missão do teu povo escolhido. Senhor, vem cuidar do que é teu. Vem dar-nos teu filho, Senhor. Sustento no pão e no vinho e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Viver o perdão sem medida, servir sem jamais condenar. Missão do teu povo escolhido, Senhor, vem conosco ficar. Vem dar-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Oremos. Ó Deus, que nos fizeste provar das alegrias do céu e dai-nos já sempre o alimento que nos traz a verdadeira vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queria sentar um pouquinho, por favor. Queremos avisar que terça-feira não haverá celebração nem a novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, devido à quarta-feira de cinza, que a celebração será às 19h30. E você, dizimista, que não trouxe o seu dízimo hoje, você pode trazer na Secretaria da Igreja em horário de expediente. Muito obrigada. Não tem alguém que está aniversariando aqui na Assembleia? Muito obrigado por vocês virem celebrar com a gente aqui, neste momento tão complicado da Covid e lockdown, né? Estamos celebrando com a porta fechada e tudo, uma coisa esquisita, né? Mas muito obrigado. Uma salva de palmas para vocês. Palmas, fazer palmas. Fazer palmas, não pode bater palmas, é tão bom. Isso. Obrigado pela nossa equipe aqui do tocador, os cantores. Uma salva de palmas para eles, seu trabalho bonito. Isso. Também pelos nossos leitores, salmista, também que anima, animador. Obrigado, uma salva de palmas também pelo trabalho de hoje. Também o Tapascon, não sei o nome dele, como é o... Hã? General, é? Ah, sim. Palma para ele que fez um trabalho belíssimo, que não veio participando. E que estão nos acompanhando pela live de hoje, né, da página da Vox, daqui de vocês, que é transmitido. Obrigado, uma salva de palmas para esse povo que está assistindo, que participou com a gente, né? Obrigado. Muito bem. Também os ministros aqui que nos ajudou. Essa senhora, não sei o nome dela ainda, da nossa ministra. Hã? Dona Rita, palma para Dona Rita, obrigado. Pois é, mas tem uma pessoa que faz uma coisa antes de nós, quem é? É a que cuida, que limpa, né? Palma para ela, muito obrigado pelo seu trabalho. É, acho que todos foram graciados, né? Muito bem. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, venha sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.
agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos, participar. Somos povo escolhido e na fronte assinalado com o nome do Senhor, que caminha ao nosso lado. Agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos, participar.